Aniversário, assim que aplausos aqui para a casa. Muito obrigada por ter nos convidado. Em 27 estamos aqui fazendo tributo a Amy e vamos estar com sua guitarrista original, que é Robin Banerjee,
que va a estar aquí con nosotros haciendo todo el tributo con toda la banda. ¿Podemos hacer un tema más? Sí. Valerie. Well, sometimes I go out by myself in a room across the border, and I think of all the things what to do when we're walking, and I think I'll be there. Hacemos Ruta 66.